tá? Estou aqui hoje com mais um pouco de atendimento no Mutirão da Catarata, pedido pelo Instituto Gilson Barreto, só para vocês entenderem a magnitude de tudo isso. Já foram feitas mais de 21 edições sobre isso, são 21 anos, mais de 28 mil cirurgias inteiramente gratuitas com todos os exames, tá? Incluídos junto a isso. Para vocês entenderem a magnitude disso, no SUS isso demora em torno de 2 a 5 anos para poder acontecer. E no particular é em torno de 5 a 20 mil reais por olho uma cirurgia dessa. E o nosso digníssimo vereador Gilson Barreto, junto ao seu instituto e junto a colaboradores que estão ajudando, não só como médicos que são colaboradores, pessoas que vão trabalhar nesse mutirão, que são extremamente social, um trabalho social, gente. Então lembre-se, quando a gente vai falar de política, a gente não fala só de direita e esquerda, a gente fala do quê? Do povo, ajudar o povo. E se todo vereador ou deputado ou parlamentar pensasse nisso, nossa política, os nossos, né, votadores, vamos dizer assim, as pessoas que estão colocando as pessoas lá em cima, assim, teria uma vida muito melhor, muito mais digna. Então lembre-se disso, gente. O Mutirão da Catarata não tá só aqui nesse endereço. E o Neto vai passar para vocês aqui mais endereço para você poder fazer o seu cadastro. Lembre-se, gente, é só até o dia 20 agora. Estamos no dia 16. Então não se esqueçam de compartilhar esse vídeo, mandar na família, mandar no grupo do Zap, lá do time de futebol, todo mundo, para poder ajudar mais pessoas que precisam dessa cirurgia. Fala, Neto, onde é que tem mais esses endereços aí? Passa para. Além desse vídeo, eu gostaria de chamar a todos aqueles que são voluntários na nossa região, principalmente na casa onde eu represento, que é a Casa do Cano Macheira, que vai fazer 35 anos, a vir a participar também, porque o endereço não fica só limitado aqui no shopping. Temos aqui na Avenida Mateu Bem, número 2600, também na Vila Matilde, no número, na rua Olívio Braz de Souza, 255, e também no Tatuapé, rua Fernando Tavares, 123. Venham! Gente, lembre-se, é um trabalho totalmente social voltado a ajudar as pessoas que mais precisam. Então, compartilhe esse vídeo, manda esse vídeo ao máximo de pessoas possíveis. Vamos poder ajudar essas pessoas que estão precisando desse trabalho. E lembre-se, gente, o nosso nome é bem simples, é bem claro, é visão, planejamento e resultados.